vai com fogo na panela, mas vou sair aqui de dentro. Você é inscrito no canal Xodózinho Sanfoneiro Oficial. Obrigado pelo seu like. Obrigado pelo seu compartilhação. E obrigado por estar junto com nós. E nós vamos fazer. O telefone está tocando, ele está chamando eu aí. Para almoçar, não vou não. É que eu vou tocar aqui para vocês o shot do trio Parada Dura. Thank you.